Bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos aqui mais uma vez com o nosso podcast rotineiro. Se editou mais uma vez aqui, Opa, GHM. boa noite. Tamo aí. Tamo junto. E eu queria começar falando de uma coisa que eu fiquei bastante triste do pessoal falando, Eita. que recentemente lançou o filme aí do Avatar. Eita. E eu falei que queria assistir. Eita. Os caras já estão me apedrejando aqui. Vai pagar pra Não. ver ou vai ver Uai, na televisão? Não é bem assim, claro. não. Não, vou pagar pra ver, ué. Piratão, piratão. Dizendo que o filme teve críticas aí não tão construtivas, que houve filmes até melhores. Não, isso aí sem problema algum. Mas, pra mim, continua sendo Avatar. Mas você assistiu? Você não assistiu o Mas é filme? o Avatar ainda ou o Avatar azul? Avatar azul. É, Queria meu o pai Avatar perguntou mesmo. isso. Mas o Avatar não tinha um menino careca É, quando era vou acertar Avatar? até. Doideira! Era Mas esse filme Avatar, porque o nome Avatar tem um significado, editor, pesquisa pra nós aí. O que é Avatar. Avatar? Vai Vai pesquisar, pô. Avatar falando aí. é aquele bonequinho que você cria no Instagram agora? Isso, ó, esse cara é um Avatar. Significado. Mas vai continuando aí que eu vou falando. Você pode ser um Avatar aqui nesse. Beleza com vocês? Seja bem-vindo ao podcast, neste cast do canal Decide aí. Se você está gostando aqui, o mexendo dos patrocinadores. É, deixa o like, se inscreva no canal e ative todos os sininhos para no podcast oferece. De tudo feliz. Não, você vai ver agora Não, não. por que não? Aqui, ó, a última palavra. Aqui, ó. Viu? Não, não, deixa eu ver. Artista? Que não, tá Tá errado. escrito aquilo Tá errado, errado, ó. deixa eu ler, Google não deixa eu mexe, ler. não, mano. Ah, Avatar significado. Pera aí, olha o significado de Avatar, galera. É, na crença hinduísta, Hinduísta. descida de um ser divino à terra em forma materializada, particularmente cultuados pelos hindus. São Krishna e Rama, avatares do deus Vishnu. Os avatares podem assumir a forma humana de um animal. Mas não, velho. Um Nem até o segundo. final. Processo metafórico, transformação, mutação de um artista. Não, pesquisamos certo. Precisamos no Google. Avatar. Mas Avatar também tem. Se vocês assistiram. Além de Yang? Não? Também. Mas é, a lenda de Aang. Ele era um velho que veio pro corpo de um. Encarnação? Encarnação. Aqui, ó, representação de si mesmo, geralmente em meios virtuais, para Não, mostrar um mas tipo tem de isso. personificação, uma autoimagem em ambientes Isso. virtuais. Mas que tem o Cavaleiro da Lua também. É Mas era um Avatar só passar. quando transformava, então, né? Então, Então, gente, ele é fica tipo azul com calma, um não precisa mutante? jogar pedra, não. Desculpa, não é mutante Rex, não. Oi. Mutante Rex era legal. É, mutante Rex é quem? Nunca assisti, não? Teve infância, ah, é o não? menino que soltava os pedaços do corpo? Não É um soltava desenho, é um pedaço. desenho. Ele transformava metal, arma no braço dele. Ah, não, o Projeto Zeta era melhor. Era legal também. É, legal também. E o crossover que apareceu o Batman pro Projeto Z. Sim. Nunca vi legal. Isso, não. Não? Batman, Projeto Z? Recomendo assistir. Nunca? Recomendo O assistir. Batman do futuro, né? Não, é um Batman, o jovem. Tanto do futuro, É o viu? Robin? Gente! Futuro! Futuro, gente! Não, precisa jogar pedra, não. Ó, calma aí, jogar não pedra, seguinte. tá? Jogando pedra? Tá jogando pedra. Calma, não Tá igual seguinte. aquele. A gente tá falando aqui, pessoal, de filmes, né? Eu Vamos já. contextualizar. Vou contextualizar pra não perder a. Pegar a almofada, né? Já tem meu saco de peito. Quê? Pra quem não sabe o que é saco de peito, só pra não ficar. Saco de peito? Explica pra nós aí, editor. Não, melhor não. Peito de peru? Explica pra nós, GHM. Acho que é conhecido como pochete, ou peito de peru, ou aquelas bolsas ambulantes que o trocador usa. Bolsa ambulante? Serve Parece vendedor? que a blusa. A bolsa sai andando sozinha. É porque você é trocador agora, é? Não, então. Trocar é dinheiro, né? Olha, Na tanca? Eu posso guardar outras coisas no A saco de pochete? peito. Ah, saco de peito. Pesquisar no Google vai dar sobre isso aí. Então, Pesquisa acessa lá. agora e tá andando com a pochete porque tá cheio de Vai, você dinheiro. vai ver. Dá um Google aí pra mim, dá um Google aí dá pra um mim. Google. Feito. Vamos falar desse podcast aqui sobre filmes e animes. E o Vou falar de artista. desenho também. Desenho também. Aí Ele acabou de falar de projeto Prozeta. Projeto Zeta. Projeto Zeta. Mas se falar que os outros também foi legal, que teve semelhança, foi Jack Chan, depois teve. Jack Chan, eu assisti esses dias, velho. Shenlong, o Dragão Ocidental, tem assim, né? Sim, a Lenda do Dragão Ocidental. Zack, Jack Long. O melhor de todos, Danny Fenda. Danny Phantom, Fantasma. Que artista não gosta. É. Artista não gosta nenhum é pouco. Desenho, é porque é o mesmo criador, né? Criou vários traços, aí fica meio. Vamos falar forçado. Criador? Então tem 30. Jesus! Boa. Falar isso, o cara mandou dois traços pra mim falando sobre do.
Bugeso. Hã? Beijos, Bugeso. O negócio do homem assim falou assim que não queria beijos no trem assim. É filme? Se não, não for. É o desenho. Se não for, cala a boca. Acerta a indignação. Peraí, editor tá pegando pesado. Calma aí, vamos tacar a pedra. Bota a concha em mim. Mesmo criadores? O Homer Simples e Futurama. É, ué. Futurama, é. Tem negócio que não gostou do Netflix, Desencantado? Sim, criador, sim. Tem três Desencantado, mas... Desencantado. Não, beleza, mesmo criador, vamos falar de mesmo criador de traço de arte e mesmo criador de história. Eu acho que é diferente, né? Sim. Tem muita coisa, é, tem. Eu acho que, não sei desses que nós estamos falando aqui, mas. Mas eu acho que esse Danny Fenton. Que é mais. Possible, é, cara, que é porque. É porque é da Nickelodeon. Quê? Quê que falou aqui? Representava também lá das mulheres. Que Impossible é a menina? É, a menina que tinha um esse menino é loirinho com um ratinho. É, um ratinho pelado. Não tinha o Nitorrinco, não, né? No Nitorrinco era. Phineas e Ferb. E tinha um outro também que representava as mulheres e as três piãs demais. Sim, era muito legal. Eu gostava muito. Era muito bom, cara. Sam, Chloe e Alex. Isso. Né? Elas... Era muito bom, cara. Era aquele desenho que os... todo mundo assistia, é, tipo, cara. O Clube das Winx. Isso, Winx. Convidamos nossas mãos. Põe aí um vídeo do Clube das Winx com a cara do editor. Põe aí, editor. Ah, eu que vou fazer. Ele veio se Mas tudo bem. Aí teve aquela parte que chegou às séries que você não gostava, né? Que era... Ai, séries. James a bordo. Que série ruim. Ah, é Drake e Josh? Não, Drake e Josh era real. É, respeita essa época. Geração Z. Era da minha época, né? Respeita. Que geração que era? X. X e Z. DZ, não sei lá qual que é a nossa geração. Mas a Drake e Josh era bom. Não, Drake e Josh era muito bom. Tem as... Saúde! Covid! Tem umas... Tem os irmãos gêmeos, é o quê? É o Cold Isaac lá. Ruim demais. E a iCarly? iCarly é legal. Legal, era bom. Era bom o irmão dela. E lá aí. É mesmo? O irmão dela era muito bom. Eu tô te achando meio boiola e hoje. Os outros era. O quê? É, aquele. O da Wave? Não. Feiticeiro de Waverly Place? Ah, isso era ruim também. Isso era muito ruim também. Isso era muito ah, não, ruim. Que tinha a. A que namorou com o Justin, a. Como é que é o nome? Que é a cantora? Só? Sim, ela mesmo. Como é que é o nome dela? Demi Lovato. Demi Lovato, nossa. Selena Gomez. Selena Gomez. Pode tô, filma o pôster dela que tem no quarto. Tem o pôster de Selena Gomez lá. Essa aí é a diferença. Mas é. E a sonha da Katy Perry. E as músicas dela também é tinha, boa. Tinha. Quem namorou com ela? Justin Bieber. O bom mesmo, velho. Como é que era o nome dos caras, velho? Eu esqueci. Kenny Kell, cara. Kenny Kell, passava de forçado, né? Passava de forçado. O Kell era apaixonado por Campo de Jazz lá, né? Eu amo. Tava questão. Quem ama refrigerante de laranja? Kell ama refrigerante de laranja. É verdade. Fala aqui. Pô, uma série muito boa era aquela lá, é. Ó, eu patroei as crianças, pô. A melhor de todas. Ah, não, todo mundo odeia o Chris, é melhor. Não. Não, tô falando com você, cara. Quem faz tem enquete, as mais frases? Enquete. As frases vamos mais. Vamos fazer enquete no Instagram, então vamos perguntar qual série que é melhor. Kenny Kell. Meu marido tem dois empregos. É. Cara, eu patroei as crianças, sua. Eu odeio o Chris e tem a outra. E aí, Pichain? O maluco com um pedaço. Ah, essa não eu é, não é. Mais antiga, né? É mais antiga, não... mas é boa também. É boa, mas eu não era muito fã, não. Sou muito fã, não. Não é não? Sou não. Família Adams e aquele desenho que a família era caída lá. Família Cui, alguma coisa assim. Gã? A família que tinha uns desenhos mas passava de madrugada. Ah, a família que era pesada, ninguém. Família pesada? É essa aí que tu falou? Família pesada? Não. Não sei, qualquer nunca vi. Eu vi só alguns episódios aleatórios. Passa mais naquele desenho canal. Desenho que tu tá falando? Passa mais naquele canal. Adult Swing? Comedy Central. Comedy Central? No Adult Swing. Família Dinossauro. Não é aquele negócio do. Família Dinossauro era pesado no final. Como é que chama aquele negócio? Family Guy que você falou? É, South Park não, era esse isso. Family Guy, pô. Teve o crossover dele que do Simpsons. Isso, o pessoal tá perdido em casa. Tá mesmo. Mostrando, pô. Tá mostrando aí? Lógico, a edição. Guadalajara. É, 2023, é o futuro. 2023. Ano da tecnologia. Conhece Elon Musk? Conhece Elon Musk? Conheceu? Conhece pouco. É, GHM conhece mais. Você leu o livro dele? É, GHM leu o livro dele. Você que leu, você que era fã, ué. Ele era do Jeff Bezos. Você era do. Era, né? Cara, é fã. Por que você não é mais? Sou fã. Ele fez filme? Não, você não fez filme, então fala. Ih, acabou. É outra pauta. Tem uma, acho que tem um negócio da Netflix. Amazon. Fala da Amazon. Tem um negócio Amazon, da Amazon na Amazon, Netflix, Amazon. Fala que é daí. Você gostou de The Boys, não gostou?
Gostei. Então, quem patrocinou? Eu assisti Pirata. Quem patrocinou? Quem é dele? Pirata. Quem patrocinou? Quem é? Não sei. Quem é? Você assistiu aquele desenho Invencível? Assisti Pirata. Assistiu, assistiu? Pirata. Ah, Amazon, agradece. Amazon, agradece, Jeff Bezos. Wi-Fi. Isso aí. Wi-Fi? Wi-Fi. Filme ganhou o Copa do Mundo. Qual filme que participou? Participou do... Vários filmes que ele o que eu sei foi do Triple X. É, teve um sim. Quem que fez lá no filme? É, só uma participação que tá não, no... Não, eu sou no jogador comercial. É, eu, tá. Tu pega faz um baixadinho. Ele participou de um filme junto com... Ele fez um filme. Ele fez? Acho que... Pera, ele fez um filme emocionado, um dia que tem hoje. Um filme com o Sylvester Stallone? Não, foi não, com... Só filme do Pelé mesmo. Foi com o Rambo. É, então, Sylvester Stallone. Você sabe, bem legal. Bateu uma salva de palma aqui pro profissional. Tô sabendo, ué. Não é, ué. Não, mas... Ele... É bom, né? Se dessa não. Tem um filme que tem até o um meme, vai ter um filme novo do Rambo agora? Outro? É, ué. De novo? Bom. Rambo, outro? Rambo eu sempre assisto. O que é que um... Rambo eu sempre assisto. Rambo é... É o que é que um assassino em série tá fazendo nesse país? Aí começa de novo os negócios lá. Cara, muito bom. Cabe branco agora. Rambo falar de filme, então? Quem vai voltar? Wolverine, logo? Pera aí, então. Pra falar de... Você tá falando de Amazon aí? Jeff Bezos? Vai criticar? Vamos lá. Não, já assistiu This Is Us? Nossa! Põe aí, This Is Us. Tá passando na Globo também? Tá passando, eu vi. Mano, aparece o Sylvester Stallone lá também. Aparece, na quando tá contando a história do... Mas é bom, hein, isso aí? É mais ou menos. Não. É pra chorar, cara. Não é sério que você vai falar assim, sangue, não é The Boys. É pra te tocar em outro lugar. Eu fiz um curso de comunicação e oratória e falou comigo, séries pra trabalhar emoções e sentimentos. Decisões é maravilhosa. É pra emoção e sentimento. Então quer dizer que é boa? Nu! Você não assistiu tudo ainda não, né? Eu tenho que assistir a última temporada. Vocês mandam pra mim, tem um negócio aí. Não, Decisões, se mandar pra você não. Eu não vou saber escrever, não. Cadê o inglês? Duolingo, patrocina nós. Esses somos nós. Hã? Decisões. Esses somos nós. Tipo, é legal. É um filme nosso. Você não sabe dos filhos do Jake ainda, não? Filho do... Quem que é o Jake? É Jake, não? Como é que chama o cara lá? John? É o soldado. Irmão. O soldado, que era o mimadinho? Não, o soldado, o pai de família lá, o... Ah, os filhos dele? É. Sei, ó, os três. Ah, tá. Os três grandes. Isso. E o filme que você mais gostou era do... Qual que chama? Senhor dos Anéis. Meu filme preferido? Não, o que tu gostou, era muito. Quê? Que gostou muito. Que era mais romântico assim? Não, a série que você gostou é... O que? Ah, como foi esse seu nome? De tu chorou. Ah, Friends é legal, mano. Friends? É sério? É sério. Você gostou? Você chorou? Legal. Conta aí o que você chorou com o filme Guarda-Costas. Eu chorei em Guarda-Costas? Uhum. Que filme Guarda-Costas, mano? Tem a Whitney Houston cantando aquela música. Pô, aquilo é emocionante. Nem na minha época o filme é. Eu acho que nunca assisti esse filme. Eu nunca assisti esse filme, eu acho, na minha vida. Cara. Acho o filme preferido? Qual que é o seu? Acho que eu adotei que é preferido pra mim. É, meu nome é Mad... Mad Max? Não. Meu nome é Johnny. Meu nome é Mad Melly com Ed Murphy. Toda vez que eu fiz o primeiro. Meu nome é Mad Melly com Ed Murphy? É, o Ed Murphy fez não, o com Ed Murphy, aí tá falando que é com o Ed com Murphy ator. É o cara que era... É, que o professor... Netflix, professor Aloprado lá. Ah, mas o filme é o... Mas o Jim Carrey. Todo filme triste. Não, o Jim Carrey era o Máscara. Era, e era todo também poderoso. Também, e era aquele cara do filme que conversava com o macaquinho, como é que é o nome? É. Ace Ventura. Muito doido. Só que Ace Ventura no desenho roubou a máscara do Máscara. Teve esse crossover maluco? Teve. E o filme do Máscara é o. Não é não, né? É o Jim Carrey. É? É, ué. É o Jim Carrey, pô. Então é o Jim Carrey. Agora o meu filme preferido, ninguém perguntou, mas. Qual é o seu filme preferido, artista? Emoção. Tá emoção. Interestelar, meu filme preferido. Interestelar, legal. A trilha sonora é maravilhosa. A gente falou de música. Esse aqui fala Star Wars. O ator principal lá, ele é casado com uma mulher que mora aqui em BH. Sério? Ó, tá a informação aí, informação. Trazendo informação. Aqui tem conteúdo. Aqui tem informação. Editor, põe a parte aí que ele tá chorando assim que... Aquele meme lá. Vendo a filha dele lá. Sim, vídeo. Sim. Aquela, virou até meme aquilo ali. Virou mesmo? Virou. Quando, toda vez que tá falando alguma coisa de chorar, apanha aquele cara chorando. É, apanha chorando. Véi, mas sei lá, eu também não sei qual que é. Eu acho que tem muito... Muito... Depende do meu tempo, véi. Pra assistir? Não, eu tô falando assim, de melhor filme. Depende do seu tempo? Depende do que eu tô vivendo.
Igual, tem um filme, tem muito filme que eu gosto demais. Senhor dos Anéis é... Uma vez pra você que vai ter uma série. Tipo Harry Potter. Eu não assisti, viu? Harry Potter eu não cheguei a ver. Não, eu não gosto, não. Você não gosta de Harry Potter, não? E vai ter uma coisa que você falou, né? Que certos filmes você reassiste uma vez por ano, né? É, pô, Capitão América tem isso. Você gosta de Capitão América? Quando ele deu uma... O Thor deu uma martelada no escudo dele, aí não surtiu muito efeito. Você lembra? Nos Vingadores, né? É, nos Vingadores. Primeiro Vingador. Aí deu aquela... Obrigado, surtiu muito efeito, então. Se você pegar a referência assim, você já... Você entendeu a referência? Entendi. Mas isso que vai chegar na parte do Schumacher no Valkyrie vai chegar na Netflix, dos deuses contra os humanos. É o anime. Da Netflix também. Tem inglês lá, eu acho. É. Record. Você vai colocar tudo, imagem de Ragnarok. Eu vou colocar. Vai colocando? É. Record of Ragnarok. Ou será que não? Não, Ragnarok. Isso. É, legal. E vai lançar o anime de Tekken também, né? Jogar Tekken? Assim. Tekken é um jogo. Já passou nesse muito tempo já? Já passou já? Mas acabou, é outro. Só se tiver segunda temporada, você que acabou. Ah, então você tem Netflix, você é rico. Mas. É rico. Eu tava falando do filme que eu gosto. Tem muito filme, velho. Tem muito filme que eu. Depende do tempo. Tem um que eu gostei muito que é Questão de Tempo. Top. Que é um filme legal. Questão de tempo, Questão de tempo. É sobre o quê? Sobre o tempo? No braço da pessoa? Não. Ah, é o preço da manhã. É um cara que fica dentro de um guarda-roupa com a artinha e consegue tentar reconcentrar as coisas. Aí ele faz assim, tentar explicar. Isso, a família dele. É, a família dele. Só toda vez que ele só pai dele, pai dele. É, tem algumas consequências, porque ele tenta consertar alguma coisa. Quando ele volta no tempo, pro negócio do filho dele, quando a irmã dele sofre um acidente, aí volta o filho é outro. É filha? É filha, velho. Ele fica, cara, é muito doido. Doido, não, muito, não. Muito doido, cara. Você tenta consertar as coisas. Ele tenta consertar, né? A hora que ele encontra a moça lá e toda hora ele volta. Tenta consertar. A primeira vez, cara, ele tenta achar ela de novo. Isso é muito legal, cara. Eu gosto muito desse filme. Esse filme é bom. Tem muito ensinamento, cara. Eu assisti um filme também, assim, chama Por Lugares Incríveis. Não sei se você assistiu esse filme. Não. É um cara que tinha problema com a família, né? O pai dele era alcoólatra e maltratava muito a família dele. Só que ele conhece uma pessoa, começa a gostar dessa pessoa e começa a mostrar um lado da vida diferente do que ele viveu. Só que no final ele não consegue, né? Ele suicida. Sério? Na verdade, ela tá salvando a moça que ela ia suicidar. Uhum. Aí fala com ela, não. Eu vou nesse lugar? Não, ele salva, os dois começam a sair. Uhum. Aí ela desiste de suicidar, mas no final ele suicida. Nossa, que pesado. Forte. Tem dois filmes também que acho que estão na minha lista, eu gosto de ver. Um é Paternidade, com... Kevin Hart, sim, top, legal. Da filha dele, isso, né? Que a esposa dele morre. É bonito. Aquele filme é pra mim de emocionar também. Aquele é o cuidando da. Custou, mas saiu, né? Eu sou um ser humano, normal. Um ser humano? Eu não tenho coração de choro. Assim, não, mano. Eu tenho emoção, sou signo de Eu também choro, velho. Você chora muito? Eu sou melancólico. E o outro foi A Química do Amor. Achei, foi uns 4 filmes de jogo, pegou relacionamento de pessoas diferentes que foi tentando se adaptar. Mostrava cada história de cada um, foi top. Legal. Sabe o que eu chorei? Igual criancinha, igual chorar de não aguentar nem. Foi Your Name, eu não sei porquê, mas. Your Name é um anime. É um anime que vem lá. Eu já falei sobre ele já. Your Name é outro. Que é outro. Eu acho que eu sei qual que é. É porque nesse Your Name tem. É o do. Passado, alguma coisa assim. São três anos de diferença, quando eles no lugar do cometa caiu. Aí eles vão ser com o telefone, ou o menino acorda a menina. É porque no final eles se encontram, aí eles passam por outro, numa escada famosa no Japão. Aí qual que é seu nome? Aí acaba e fala, acaba o filme. Your Name, falou, Your Name. Nossa, até arrupiei aqui, que é isso. Que é isso, o cara vai lá 3 anos depois do acontecido. Que legal, velho. Eu gosto muito dessa série, assim. Ó, velho, uma das minhas séries favoritas, mas. Não tem tanta pancadaria, não. É, Como Eu Conheci Sua Mãe. Que? Eu nunca vi, não. Deve ser bom. Como Eu Conheci Sua Mãe. 2 horas e meia? Não. É mais comédia. É bom, você gosta? 2 horas e meia demais. Porque eu assisti 2 horas e meia, depois eu vi aí A Parte das Crianças. É a série que eu assistia há muito tempo. Tinha tempo, né? Não trabalhava. Pois é. Pequeno. Ó, mas tu bagulho 16 anos. Comecei com 15. Com 13 eu fazia cigarro. Mas dava pra assistir, não. Recebia, pá. Sempre dá pra assistir. Eu assistia fazer cigarro. Não, 2 anos e meio dá porque é 20 minutos, é para 2 crianças também, já temos de um anime. 7 pequenos assim, que tem muitos episódios, assim pode ser bom. Agora, é que hoje em dia a série tá muito grande. Uma hora, Game of Thrones, nossa, não dá não. Dá, mas porque de fora da rua. Vai lançar uma série, falando em série, vai lançar uma série muito boa. Qual? É...
Como é que chama? Bandinha, segunda temporada. Não, velho. Não vi Bandinha, não. Vi Ver Invencível de novo. Vi Invencível de novo, segunda temporada. Como é que é, sim. Como é que é o nome da série, do jogo lá? O Alzheimer é hoje um problema que os médicos conhecem relativamente bem. Jogo de zumbi. This Is Us, não? The Walking Dead? Não, como é que chama? Que jogo zumbi? Não, The Last of Us. The Last of Us vai lançar a série? Sim, velho, vai lançar uma série agora, cara. É porque vai lançar uma série também do Deus da Guerra. Sim, eu ouvi falar. Tava demorando. Ah, mas também, depois desse hypão que deu nesse último esse jogo... Esse Ragnarok, é isso? Putz, não tem nem como. E é 9 reinos, viu? Tá só no segundo ainda. Tem mais coisa pra vir ainda. Então o jogo vai ser... Porque no primeiro jogo. É nova temporada? O primeiro jogo. É temporada nove, temporada. É. Ele consegue virar o segundo reino só, aí mostra os outros 7 lá, os 9. Né? Sério? É que legal. Virar o segundo. Era a mitologia grega, né? Essa é a nórdica, tem mais 7. Top. Mas por que ele é God of War? Por que ele é Deus da Guerra? Deus da Guerra. Era. Ele renunciou tudo por. Vê o jogo lá, o começo. Que aí ele fica até aquela cor branca por conta disso. A cor branca são as quando almas. Quando eu jogava no Play 2, eu cheguei à prática até que foi no inferno, que ele tentava subir e as mãos ficavam pegando nele, ele tinha que cortar e subir pro lado pro outro. Eu joguei pra ele, eu lembro dessa parte. É, mas o Play 2 você viu a história inicial, ué. É só inicial, não é completo, não? Não, aí tem uma parte que eu luto com o estado gigante, eu tenho que apertar a bolinha, X pra desviar do golpe. Aquilo lá é o Hércules, né? É o Hércules. Mas assim, tem um, dois, aí lançaram outro que era pra contar o começo de tudo, né? Eu esqueci o nome do Deus da Guerra. Eu vi que no PS4 já tem um filho dele, né? No PS4, ele tá ensinando ele a caçar. Garoto! Só que uma outra coisa... Aí depois, nesse agora, aí a definição dos dois já tá maior. Você chama de filho, chama de... Quando ele chama de pai pela primeira vez também... Deve ser legal, né, pai? Qual que é o coisa que vocês mereciam? Você fala assim, merece um anime, merece um filme, merece uma série. Pra mim merece uma série e merece um anime. Assassin's Creed. Merecia. Nem que fosse 10 temporadas de anime de cada jogo que teve, de cada arco, fosse assim, igual. Assassin's Creed? É, ué, de tudo. Tem história, né, velho? Tem base, né? Na verdade, veio livro depois do jogo. Isso, livros é muita referência. Eu quero tem gente que prefere ler do que assistir filme. Ah, tem que ler o livro pra ver o filme. Tem que fazer um curso pra ver o filme, então. Tem várias coisas no filme pra não ter que ler o livro. Porque eles falam assim, lá no cinema eles falam, o livro é melhor. Pra assistir... É, eu falo muito isso. Eu acho que era uma série que merecia um jogo. Então, Nevoeiros? Era uma série... O que é isso, Nevoeiros? Uma série que tá esperando chegar. Meu Deus, velho. Era... Bom, vamos falar. Qual que é a série? É melhor criar um que chama Bueiro. Qual que é a série? Bueiro, você calma, deixa eu... Qual que é a decepção? Eu vou falar da minha decepção. De filme ou série, anime aí, que vocês falaram assim, tava muito hypado pra assistir, mas foi decepção. Eu vou falar a minha. Nevoeiro. É um filme que eu gosto muito e um livro também que eu gosto muito. Mas a série, velho. Meu Deus, destruiu a série toda. Cagaram a série. Até falar? Cancelou primeiro. Posso falar? Isso é um vídeo de relacionamento? Posso falar? Vamos lá. Tinha o desenho dos Jovens Titãs, aí fizeram a série Netflix. Você não gostou, não? Desenho de Titãs? Fizeram a série Netflix. E o que pra mim que merece... Foi decepção pra você? Foi bastante. Você não gostou, não, velho? Não, tá. Eu queria que ficasse assistindo. Calma aí. Vai lá. Eu não falei nada, só... Mas vai lá, pô. Nossa, mas é, senão eu vou esquecer aqui. Um jogo que merecia uma série era Call of Duty. Principalmente com... Série? Principalmente com o Capitão Price, porque o cara... Capitão Price e o Ghost também seria... Eu jogava o Nola House. Era Call of Duty mesmo? Não, é Counter-Strike. É Counter-Strike, E uma série que, pra mim, se fizesse um jogo ia ficar top, com um reino gigante e as casas, seria Game of Thrones. Mas eles tiveram um jogo parecido que chama Elden Rings. Você assistiu Game of Thrones? Eu não vi, não. Dizem que é bom, mas... O Elden Rings é bom. Eles falaram assim, o final ruim, eu falei, então não vou gastar. O Elden Rings é bacana. Vocês falaram assim, no Game of Thrones, o final foi ruim, então não vou gastar 8 temporadas pra ver se os próprios... Cara, igual vocês falam, eu vou chegar à conclusão. Igual você falando de Avatar aí, cara, independente do que a pessoa fala, você assiste o filme. Você tem que tirar suas conclusões. 8 temporadas pra ver, velho. Não, igual eu. Eu não assisto no Game of Thrones porque eu não fui, cara. Eu tentei assistir a série 3 vezes, cara.
Eu não saio da metade do primeiro episódio. Porque a música eu baixei gravada, porque eu vou cortar essa parte, eu vou postar. Essa parte eu vou postar. Eu não consegui sair do primeiro episódio do Game of Thrones, cara. O primeiro episódio me prendeu pra assistir o resto. Não me prendeu, cara. O primeiro episódio que aconteceu, o finalzinho, o menino caiu. Eu falei assim, tem que fazer isso pra gente depois? Teve o incesto lá dos dois irmãos lá. Foi. Tem isso aí na série? Não, eu sei, cara, mas não me pegou, cara. Aí no segundo episódio eu vi lá que teve um rico burguês que bateu a menina, bateu, o lobo mordeu o menino. Aí, em vez da irmã mais velha proteger a menina, não. Ficou com medo lá e deixou a família da rainha matar o lobo, crucificar. É um lobo pra cada um, acho que matou a mãe. Os filhotes ficaram um filhote pra cada um. Mas o que aconteceu? O menino, o príncipe burguês, que se dava melhor, apanhou pra menina, e o padeiro, filho do açougueiro, tentou defender. E a irmã mais velha gostava do príncipe e não continuou. Eu falei, essa série pra me odiar as pessoas? O motivo é esse. Não, mas eu não gostei porque não foi, cara. Não virou pra minha série. Mas não é, virou. Aí, o editor é ruim pra você, eu não sei o que que você... Quer sentir raiva? Tá vendo? Pra mim eu gostei, cara. É bem construído. Então você é pessoa rancorosa, tá? Eu igual, vocês podem assistir Vikings e não gostar. Vikings eu gostei. Eu gostei, velho. Nossa. Vikings já não foi assim, não bah, desceu. Pra mim desceu é bem. Aquela espinha de peixe que tala aqui, tem que jogar fubá. Tem uma série. Com a cabeça do tanque. Não, pra mim deu muito certo. Pra mim deu muito certo. Granola, você falou peixe? Dá certo. Ah, isso. Pra mim deu muito certo. Deu certo. Pra mim, Vikings eu gostei demais. Mas eu acho que então é isso, cara. É aquilo, gosto, né, velho? É gosto. Cara. Você pode gostar de um filme. O filme de Kimetsu também. Pra mim, você não foi assim. Você não gostou? Gostei, mas gostei do final. O Rengoku toda hora, mano. É, velho. Aquela cena é maravilhosa, velho. Final de ano. Nu? Você tá doido. Mas quando chegou o anime lá, o Hashiro do Som, velho, com as três esposas. É legal, é legal. O Rengoku? Foi eu achei a história dele. A história dele eu acho mais legal. Só que eu tenho. Tá chovendo molhado pra animação de Kimetsu, velho. É top. Porque eu falo assim, eu tenho medo desse fizer igual fez o Boku no Hero Academia. Pegou os melhores animadores, deixou pro filme. E o anime que é a série deixou pro Mas o filme foi bom. Não, você não achou não? O filme Boku no Hero, esse último aí, foi horrível. Foi horrível, não teve animação top, não teve nada disso. Maluco do Bakugou, achei mais top, na minha concepção. 2 minutos de luta, 1 minuto e 50 e pouco. É filme, gente. Ah, mas Dragon Ball é todo, velho. Você vai assistir Dragon Ball é todo. A animação que os caras fez. É isso todo, é um filme de arte, ó, é que nem a Mona Lisa. É, velho. O cara pegar... Mano, você assiste Dragon Ball, você tem que assistir que é filme... Melhor coisa que tiver, é lindo. E aí lindo. Eu tenho medo se fizer isso, um que mais ganhar. Vou pegar os melhores animadores que tá no filme e o anime da temporada. E tá se ruim. Fizer, você vai assistir a mesma coisa. Assistir, não vai deixar mas de vai ser dar uma crítica. Não, cara, você não tá investindo no anime, tá pagando. Você, mas, velho, você é um leitor. Opa, eu sou criador de conteúdo. Você é criador de conteúdo. Eu faço isso no meu canal, que eu sobre anime. Sobre anime. Não, tem que não tá gostando, eu tenho direito de opinar pros meus inscritos no meu canal. Não, então, beleza. Mas não, velho, você vai assistir a mesma coisa. Eu vou assistir, mas eu não posso ver com meus olhos. Não, quem é você pra julgar animação, velho? Eu não vou julgar, não, mas não. Mano, assim, tem... Briguem, desgraçados, briguem! Não concordo com isso, não fico satisfeito, pegou os melhores. Não, é o medo dele, é o medo dele. Porque eu vi acontecendo isso com o Boku no Hero Academia. Mas, cara, toda animação vai ficar ruim, velho. Eu acho que se você pegar Kimetsu no Yaiba, eu até falei errado. Kimetsu no Yaiba, Demon Slayer. Tipo, Demon Slayer. Você vai ver que nem todo episódio é tudo. E não mudou um nada do primeira temporada, mas o Véi, você pegar um Dragon nem Ball. Pra segunda. Pegar Dragon Ball Super. Véi, você vê os primeiros traços e comparar com o último traço do Torneio do Poder. Você fala assim, não é a mesma pessoa que fez isso nunca. Porque não, maravilhoso mudou também, do Torneio do Poder. É que nem o One Piece, era só a cabecinha com o palitinho. Agora ficou melhor, ué. Agora mas tá bem nem melhor. Todo episódio é melhor, cara. Não, agora os últimos tá tudo igual. Não, nem todos tá. Animação tá boa. Melhor, eu falei assim, você fica num padrão, mas tem um episódio que é ultra mega. Por que eu não gostei? Por causa da animação. Eu achei forçado. Os traços. Os primeiros eu achei forçado. One Piece? Era que nem quer ver um anime que também era ruim demais a animação? Naruto. Opa. Não, quer ver, ó. Eu posso comparar One Piece com que... Que anime? Ele vai até achar ruim, quer ver? Pokémon de jogo? Não, com Cartoon. Uhum. Mas Cartoon. Agora a nova fase da transformação do Goku que tá... Não, tá excelente, tá excelente. Tá excelente. Ele tá cartunesa agora. Tá cartunesa, não tá? Despertar. O próprio Despertar chama Cartoon. É. Aí agora tá mais Cartoon ainda. Tá igual o... Tom Jay, o Million lá. Million? Do... Ah, Lemillion? É. Porque o que o Goku fez... Ah, é mesmo?
É mesmo. Boku no Hero eu gosto não, de... Não, muito América, muito América. Tipo, a ideia de Boku no Hero é muito legal. Aqueles cada um é um traço. Cada um é um traço diferente. Porque se for pegar a roupa do All Might, parece com muito Superman. Yes. Os traços. Não, só cada um tem um traço do negócio. Eu acho isso muito legal. Então esse Luffy de agora tá tipo aquela animação da Betty Boop? Não, tá mais atual. Não é tão assim também não. Só o Luffy, só. Só o Luffy, só o Luffy. O Gear 5 despertar. Tá um pouco modo que dá um zoom tal, dá dos... ao cartunês, igual por exemplo. O que aconteceu que foi um hype pra quem tem Twitter, ver as coisas, o último mangá que saiu que eu deveria ter lido e feito no canal, o Luffy tá com mais liberdade e ele conseguiu tirar um pedaço do cabelo dele e transformar em óculos, ou seja, como é que o cara tem um poder de borracha, conseguiu ter liberdade de fazer isso. Isso você vê mais em alto que a seiva, né? Aquilo é da seiva da... Pode ter certeza, ficou muito debaixo querendo saber o que ia acontecer. Como é que é o nome do jogo? Do vampiro? Castlevania? Castlevania... Foi legal o final dele, Castlevania? É sério? Eu não assisti a segunda temporada. Não, o anime tem um antigo, né? Castlevania. Não. Tem um antigão. Do Alucard, antigo. São 10 episódios só. Eu não assisti, então... A novo eu não fiquei sabendo disso. Alucard do vampiro? É. Tem um anime antigaço, ele é antigaço. Tem, esse tem. Mas o Castlevania é outra coisa. E também tem um anime Dave My Cry, não sei se vocês já ouviram pra falar já. Depois, é... Eu quero anime do Assassin's Creed. Sabe filme bom de adaptação tem mangá. Dessas coisas aqui? Isso é mangá, é HQ, não é nenhum mangá, é HQ do Assassin's Creed. Sabe coisa boa que tem? Pra finalizar o programa com a energia lá em cima. Somos campeões. Somos campeões. A adaptação boa de anime, sabe qual que é? Qual Dragon Ball. Faz chance por aqui, por favor. Como é que chama aquele negócio? Now the world is... O que é isso? A música tá. Do meme. Acabou. Depois dessa. Depois dessa aí. Então quer dizer que acabou mesmo. Então quer se dizer. O Luffy de Pedreiro vai fazer parceria com Boku no Hero. Isso mostra que os animes estão dominando o mundo. Porque se um cara famoso. Isso é bom, eu tá gosto disso. De animes, é bom que GHM anime está. Não pode ser tão ruim assim. Então é bom que GHM vai durar a vida toda. E estou de serviço. Pode ter serviço pra vida toda. Mas quem sabe eu trabalho com isso. Glória a Deus. Pode também fazer vídeo agora de Luva de Pedreiro, já que vai. Esse negócio com o Boku no Hero. Então, é isso aí, galera. Dá tchau, povo. A bala tá mole. That's what she said. Hã? Oi? Vai lá. É isso aí. Ficamos aqui conversando no grupo e até a próxima vez. Compartilhe esse podcast. Deixe seu like, se inscreve no canal, não foi inscrito ainda. E o grupo Telegram está na descrição. Artista tem que fazer e me mandar, senão... Não vai tá pronto, é só pôr no link. Então cadê então? Cadê? Tá aqui, ó. Tá aqui. Não vou mostrar não, porque... Não, véi. Valeu, galera. Falou.